Abre aspas. Bolsonaro não deveria ser julgado pelo STF. Fecha aspas. Diz Marco Aurélio Melo. Jurista afirma que o ex-presidente e réus do 8 de janeiro deveriam ser julgados em primeira instância. É isso mesmo, amigos. Olha as divergências aí, né? O ex-ministro do STF, Marco Aurélio Melo, reafirmou que a corte não tem competência para julgar o ex-presidente Jair Bolsonaro nem os envolvidos nos atos do 8 de janeiro. Abre aspas. Vamos repetir o problema. Problema da competência. Jair Messias Bolsonaro é um ex-presidente da república e não compete ao Supremo julgar ex-presidente. Fecha aspas. Afirmou assim, né? Então, o ministro aposentado em entrevista ao Portal UOL na segunda-feira, dia 4, e completou: não vejo como estar se julgando no Supremo em martelada única, cidadãos comuns que deveriam estar na primeira instância com possibilidade de recurso, inclusive o de revisão da decisão proferida. É, a Constituição Federal né, estabelece que apenas autoridades detentoras de cargos, como o presidente em exercício, o vice-presidente, ministros, deputados e senadores, detêm foro no STF. Pessoas que não ocupam esses cargos, né, os chamados cidadãos comuns, devem responder na Justiça comum em primeira instância. E foi nesse sentido que votaram os ministros Nunes Marques e André Mendonça nos casos do 8 de janeiro, mas foram vencidos. Os demais membros do STF acham que o foro é sim o Supremo Tribunal Federal, porque supostas autoridades com foro, ainda não denunciadas, também teriam participado dos supostos crimes. Na ocasião, o ex-magistrado também voltou a afirmar que não considera o 8 de janeiro como uma tentativa de golpe, mas sim como uma baderna. E aí, amigos, o que, que acharam dessa notícia? Já estavam sabendo ou não? Deixe abaixo seu comentário, opinião sobre o tema. Se é novo, se inscreva conosco, like no vídeo. Também ative aí o sininho para receber tudo aqui que a gente posta no nosso canal. Vou ficando por aqui. Até a próxima manchete logo logo. Tchau, tchau!